dia de descansar, ficar em casa ou não. Para essa galera aqui, hoje é dia de corrida e eles começaram a se preparar desde cedo. Com 1.600 inscritos, a tradicional Corrida da Fogueira reuniu tanto quem já é atleta como quem foi apenas para conhecer. O importante era não ficar parado. A gente iniciou recentemente, a gente fez a Corrida Solidária, que foi há 15 dias atrás, eu e o Cadu correndo. O João fez a Corrida Kids, né? E o meu marido fez o suporte, agora eles irão caminhar e nós vamos correr. Nós temos a turma, os amigos runner, que viemos de Santo André aqui para correr. Essa é só um pouquinho, nós são mais de 150 pessoas, nossos amigos runner. E vocês trouxeram até um mascote hoje. Isso, a Fiona é o mascote dos amigos runner. Eu não corro porque eu tenho problema no joelho e ela caminha comigo, né? Então a gente já fez 6 quilômetros caminhando, aí ela vai mesmo. De princípio eu comecei como se fosse mais fácil, eu fazendo o meu tempo, eu me organizando. Só que depois, quando eu fui aprofundando, eu vi que realmente tem que ter disciplina, tem que ter técnica para manter, senão não se mantém. Você já participou de diversas provas, inclusive aqui em Atibaia. Conta um pouquinho pra gente qual que é o resultado de tanto esforço. Ultimamente tem sido compensador todo o esforço, pois tenho pegado premiações e que dá um incentivo a mais, né, para mais treinos, mais disciplina e técnica. Aqui na Corrida da Fogueira você sempre vem para ganhar? Sim, venho para brigar. A prova possui duas categorias, a corrida de 6 km e a caminhada de 3. E para quem veio apenas assistir, também não ficou de fora. Hoje, esse projeto Esporte Bem-Estar 3, ele acontece pela Lei de Incentivo do Esporte, pelo governo, né, do estado de São Paulo. Então, o projeto ele visa proporcionar saúde, bem-estar e atividade física para todos os moradores aqui de Atibaia. Então, além da corrida e da caminhada, a gente proporciona as tendas de avaliação física, aferição de pressão. Também vai ter depois os kits de criança, recreação para todas as crianças que vêm com os pais no evento. E temos o palco com atração de zumba, alongamento antes e depois do evento. Acabou a moleza, dada a largada e vamos lá! Chegando aqui agora, como é que foi essa corrida? Foi boa. Eu tô preparando para São Silvestre. Tá se preparando para São Silvestre? Foi muita preparação para estar aqui hoje? Bastante. Por causa dos morros. Meta alcançada. Tô cansado, graças a Deus. Primeira mulher, veio ganhar e conseguiu. Graças a Deus, muito desempenho, muito pagar preço, porque a gente precisa pagar preço para ter algo. E já paguei muito e agora tá vindo o resultado. Agora é só descansar o resto do domingo. Só e muito feliz com os resultados. you.